quanto dá pra ganhar do sorvete express só de casquinha? Abençoado, tu vai ficar rico. Rico mesmo, porque dá pra ganhar muito dinheiro. A taça aqui não. Meus amores, respondendo pergunta de seguidores aqui, né? Esse que tá perguntando é João Carlos. João Carlos, Deus abençoe aí por interagir com nós. E João Carlos pergunta assim, quanto dá para ganhar com sorvete express de casquinha? Gente, casquinha é esse aqui meu, olha. Eu trabalho com chocolate, com misto e com o baunilha. Qualquer um deles tá R$ 4,00, né? Precisa dar um jeito aqui, né? Tá bem... pra ficar bem legível, tá R$ 4,00, dá pra ganhar dinheiro, gente? Essa máquina abençoada que eu faço vídeo direto com ela, dá pra ganhar dinheiro sim. Esse sorvete aqui, gente, eu não consigo dizer pra vocês, ah, mas quanto de dinheiro? Eu não consigo fazer essa conta pra vocês, não consigo, já tentei fazer aqui. Mas dá pra ganhar dinheiro sim, dá pra fazer muito sorvete, rende muito porque é 5 litros assim a calda, né, 5 litros a calda. E tipo, dá pra fazer muito sorvete mesmo, né? Então dá pra ganhar lucro. Se você quiser uma máquina dessa, tiver pensando em comprar, não pense, só compre, porque você vai gostar. Porém, o que eu sempre falo aqui, gente, se você for abrir seu negócio, você tem que abrir um lugar onde tem movimento. Movimento e giro de dinheiro, ó. Trabalhar, é sorvete. E é claro que se vocês quiserem aí nos meus vídeos, eu tenho vários vídeos meus dizendo a... o produto que eu uso aqui, que é maravilhoso, essa calda que eu uso. E vou falar pra vocês, nessa máquina napolitana aqui, gente, eu trabalho com a italianinha. Olha o tanto de sorvete que eu consigo fazer numa única massa, uma única máquina. Olha, eu trabalho com o milkshake, com o sander, eu trabalho com a casquinha e com o cascão, gente. Eu trabalho com dois tipos de calda, baunilha e chocolate. Ah, mas por que o misto? Porque junto os dois e sai o misto. Através deles também eu faço milkshakes, faço cascão, faço sander. Então dá pra você ganhar dinheiro sim. Se você tá querendo comprar uma máquina dessa, compre. Porém, eu dou um conselho, compra no calor, né? Porque no frio cai bem, é caída aí a venda do sorvete, tá bom? E é isso, gente, tirando dúvida de seguidores. E agora eu vou tirar de mais um abençoado. Abençoada pergunta assim, ó. Rose, ai Jesus. Um pouco. Rosa Neck. Abençoada pergunta assim: oi linda, você usa a mesma massa com queijo para crepe doce ou crepe salgado? Ela quer saber se a mesma massa que eu faço um, eu faço outro. Sim, meu amor, porque o queijo? O queijo que eu ponho na massa é para dar aquele sabor único. Porém, a massa do crepe é uma massa neutra. Lembrando que eu já ensinei também passo a passo aqui no canal. Então, dá pra você fazer... Eu tinha essa dúvida, falei, ai meu Deus, e agora? Porque tinha gente que pedia crepe doce. E daí eu busquei, pesquisei, nossa, e fica perfeito, gente, é um caimento muito bom. O crepe, ele fica ótimo no salgado e ótimo no doce com a mesma massa. Então, se você já gostou desse conteúdo, meu amor, ajuda a gata aí compartilhando. E Deus abençoe a todos vocês. E beijo, me segue pra muito, muito mais.